mais perto. Vai, qual vai ser o primeiro que você vai abrir? Ela já vai no grandão. Esse daí é do teu avô. Ó, Ivani, vai abrir o seu. Quer ajuda? Filma aí, Michelle, mas não grava eu não. Vou ficar só com a mão lá. Ai, meu Deus. Então, vai ajudar? É doce, que calor é esse? Tá aberto ali. E lá fora tá vendo? Tá vendo? Ó, na frente também, tu viu? Olha aí, ó. Que linda é. Olha aí, Ivani, ó. A boneca sereia. Vai, escolhe outro. Esse aqui tu nem lembra quem te deu, né? Sim. Eu lembro. Quem? Cláudia. Com a Cláudia? Olha, mãe, ela lembra. É a Cláudia. Foi a Cláudia mesmo. Aí eu vou rasgar. É boa de memória, né, pô? Olha, a bonequinha. Depois você vai ter que dar um pra Ana também, que não lembrou ainda. Deixa eu ver. Essa aqui vai de paninha, ó. Foi? E o presente tá pra vó, não tem não? Não sai fora, Vaninha. Essa é boa. Vai, escolhe outro. A vó não tem não, né? Agora eu peço presente pra vocês. Vai. É lindo. Abre, se você consegue, que é de plástico. Ai. Não sei, viu? Esse aqui eu sei que foi daquela menina morena lá, mas... Eita, mas aí tem muito controle. Olha, acertou, que mais te ama, ó. Kit de maquiagem, ó, mais te gosta. Tem outro kit. Vai, escolhe outro, que eu vou guardar. E agora o próximo vai ser... Ó, rasguei um pouquinho. Esse aqui é o da Aura, né? Não abriu da Michelle não, né? Nem bolo, pra me ver também. É o grandão. E o da vovó? Pega lá. É um de cada vez, vai abrir todos. Vamos abrir esse aqui, né? Fica da Áurea? Olha, que fofo. É um pijaminha. A tia vem gritando ali, ó. E agora o próximo vai ser de Tia Michelle. Ó. Ela decora as embalagens. Tá chorando ou é sorrindo, Jorge? Tá ruim. Porra! Tá imitando o Matias, que o Matias tem um carrão. Um casalzinho. Esse aqui? Olha, Michelle, mas cheio, tu olhou esse? Você quer o que mesmo? É um pet care. Ah, é pra tu cuidar dos cachorrinhos. É, um caminhão de veterinário. Um ambulante. Isso aqui é de quem? É pra ter um plano de escrever pra saber. Verdade, mas não tem. Era pra ter o nome escrevido, igual ela disse. Igual do Jato do ano passado. Olha, agora tu tem dois. O liquidificador? É. Agora dá vovó. Vai, pega logo dessa mulher, pelo amor de Deus. Dali, ó. Ah, pega esse daí do Zé. Daqui que eu lembro. Esse aqui, Zé, acho que não, né? Ah, esse daqui é o que vem com o Fini, ó. Sim.
É uma crocs, ó, bonitinha. Tá linda. Olha, meu irmão, um finizão que você gosta. Vai, escolhe outro. Olha lá na sua avó lá, ó. Da sua avó. Um e um pé. Bem limpinho. Esse aqui dá pra... Pode distribuir de novo. Mais uma nega. Uma nega? Ah. É uma boneca. Boneca, roxinha, tinha roxinha ali, vivia roxinha. Ah, eu fico na madeira. Vai, escolhe outra. É bonito. E agora o próximo vai chegar. Falar de si. É o quê? Esse aqui quem foi? Esse negro. Bonita, eu acho que foi aquele pessoal que tava lá naquela mesa, que eles trouxeram 5 presentes. Tá bonito essa embalagem. Eu acho que um dentro dos presentes foi essa maquiagem. Do azul, né? Tá bonito, né? Bem bonita a embalagem. Ai, que legal, tu vai gostar. Tu tava querendo. Dona Milena, olha aqui dentro. É, panela, copo, prato, os talherzinhos, ó. Noivo lá na Milena dele. Vai, escolhe outro. Esse aqui tu já sabe o que que é. Aqui, meu amor. Que vem aberto. Aí já não adivinha. E agora vamos abrir. Ó, esse aqui é um kit de pulseira, ó. Pra fazer pulseira. Fazer, né? É só abrir sanguinho e já vem pronto. É pra fazer. É. Acho que esse aqui é da Mônica, eu acho. Ou pode me explicar, não sei. Tô morrendo de mim. Eu tô morrendo de coisa. Ah, essa aqui é o da Mônica mesmo. Que é o kit da Boticário. Eu acho que é... sabonete, um... Você é pro Matiz, né? É da Maitê, o Matiz já tem esse. Sabonete, condicionador e loção, né? Nossa, eu acho que sentindo, parece uma mão. Vai, Reni, pega outro. Essa sacolinha rosa, meu amor. Aquela sacolinha rosa da tia Dalvina. Ah, seu quê? Tia Dalvina. Deixa eu ver abrir pra mais. Ó, oh, aqui tem dois. Um da frente e um da frente. Eu achei um só. Tá pegando. Minha casa não pode nem entrar na minha casa. Eu queria ser utilizão do país. Já está dormindo, né? É, não. Ai, mas eu queria guardar o saquinho, mas não tô com paciência. Não, só o saquinho também. Quem tem uma assadura? Também. Bate na máquina aqui, né? Sentiu? Outro, esse aqui é kit médico. Bem firme. Aí eu... Vou brincar com as minhas negras. Brincar com as minhas negras. Bate no pulmão aqui, né? Esse aí tu já sabe o que é, né? Eu tava doida nesse, até abriu. Eu outro era aquele comigo. Eu tava doida nesse, até abriu, ó. Isso aqui foi a... É meu. Mãe, é igual... Não foi a Magda, não, isso aqui. Mas não trouxe nada. Porque eu vi na mão dela um desse aqui. Não vi. É igual daquela menininha lá que eu vi também. Já treinou cerveja. Vai, eu... Mas foi uma turma que chegou com ela, acho que mano... Mas é porque eu trouxe pra ele meio... Ah, esse aqui eu já sei o que é. É, que foi a avó Helena que morreu. Nossa, foi tia Gleice. Tia Gleice? Que é o... Ah, viu um negócio aqui, que eu não tinha visto. Que é o perfume, o creme e um gloss. Vai, pega outro, vou deixar esse aqui guardadinho. Não dá pra entender de tudo, né? Pô, vê a roupa, vê o que, vê os produtos. Vê perfume, vê maquiagem. O chato, eu vou abrir agora. Olha, esse aqui é o do Jato, esse é o do Jato, você é. Estamos nessa vida, pô. Ela lembra, tá vendo? É porque eu disse pra ela que era dele. Olha. Tá abrindo, do Jato. Agora tá aberto. Ai, eu não fitinho, eu fitinho. É, a gente precisa ser muito. Vamos, você também. Ó, oh, bonitinho, ó. Ai, dá love. E outra era a calça. Nossa. Ai, eu acho que tinha ela, ela gosta de tudo. Que calça, eu não gosto. Vai, ô, vem muita roupa. Ah, é, eu vejo. É o filho.
Olha, a mulher, tia Delfina, ela lembra tudinho. Vai, vai, pega isso aí pra não abrir. Logo, tia Delfina, que tinha pegado. Eu já sei o que é, mas... Mas tem já viu que ela abriu pra ela ver. Mas tem que mostrar pro pessoal. É o macacão da Avon. Vai, Pê. E agora é esse? Isso aqui é do daquele menino lá. Trouxe essas roupas ali. Trouxe. Como? Ai, que fora. Bonita lá, pouco. A história do meu filho. Olha, olha, pega o. Chegou o frio, né, pô? Deixa eu ver. Não. Lindo. Aí tá aquele menino que trouxe um monte. É, ele trouxe dois. Mandou dois ontem e falou que não vinha hoje. Aí acabou que apareceu e trouxe mais. Que ela... Olha, pra... ah, esse aqui é um vestido de olha, que lindo, Michel. Vestido. Deixa eu ver. Da Liga Ripley. É um vestido. E agora o último é esse. O último deu tempo, ela só acabou ali. Deixa eu abrir. Esse aqui é da Leste, já viu? Que é um vestido. Mãe, pega já de lá. Ai, tadinha. Imitação de jeans. Vai lá, você vai ver as outras roupas. Vai pegar não, neném. Não. É certinho, pô. Me dá aqui, mamãe, pra me mostrar. Certinho, pô. O certinho, pô. Qual? Aqui, ó. E tá doido pra comer seu chocolate. Ah, pai não vai comer. Mas te dá um você sangue. Já tá aguardando, meu amor. O quê? Menos que minutinho pro robô. Ai, que legal. Ei, tá menos que minutinho pro robô. É, aqui tem dois. Uma calça. Esse aí tá bonito, viu? Tamanho 4 anos, mas a menina é pequena, como é que pode? Mas aí... Vai ficar mais calça jeans. Não. Oi, Jorge. Meu amor, vou até... Vai pra escola. Morango, tem mais um meu você não vai dar o de morango pro fogo. Rapaz, ela deu zangada. Short jeans. Tudo branco. Olha, o tamanho 4 e ela tem 5 anos. Ela não cresce. Eita, que ela vem. Oh, olha, esse tá bonito. Esse tá bonito. Tudo 4. Daqui a 2 anos. Não, né? Eu tinha 10 anos. É mesmo? Eu vou guardar. Ah, eu gostei dessa. Tamanho 4. Já deu um monte mesmo. Bora. Onde que vai servir por agora? Não dá pra mostrar as quiches. Talvez pense que não serve. Talvez pense que não pede mais serve, gente. A calça da Padroba. Jaqueta. Olha, a jaqueta bonita. Não dá Gabi. Ah, essa jaqueta é bonita? É mesmo, né? Essa aí é bonita, meu amor. Bora. Tá com sono, vai pular ainda eu hoje? Eu não vi um negócio lindo. Aí já tá, agora bora. É tipo... Pronto, acabou. E uma jardineira. Olha aí, a jardineira, olha, meu amor.